Seja muito bem-vinda a mais um vídeo de Fortnite. Eu sou o Sharshuck e hoje eu trago pra vocês um Mestre Mandou em que eu e o Klebinho fomos participantes. A gente entrou no Mestre Mandou que estava sendo feito por dois inscritos nossos, o Floss e o Doni, que já acompanham o canal há muito tempo, e a gente tentou vencer. Será que a gente conseguiu? Não esquece de dar o seu like se você gostar, se inscreva no canal, e se você quer participar das nossas personalizadas, entre no discord.gg/sharshuck. Beleza? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! Vamos lá, galera! Estamos aqui para mais um vídeo e hoje é dia de Mestre Mandou. Só que com um detalhe, eu não sou o mestre e o Klebinho não é o mestre. A gente tá invadindo o Mestre Mandou, que dois inscritos nossos vão comandar aqui. Então, eu vou ser apenas um participante, tá? Eu vou ficar quietinho, você vai ouvir. Os dois mestres aí podem se apresentar aí pra galera? Eu, cara, sou o Floss, boa tarde. Hoje vai ser o mestre. É isso aí, Floss, famoso do canal, velho. Cadê o nosso outro mestre? Alô? Fala, galera, beleza? Aí. Alô? Opa! Se apresenta, mano. Fale seu nome, não seja tímido. Eu sou o Doni, e vou ser o mestre aqui de vocês. Boa, boa. Nesse vídeo. Doni, que também, cara, acompanha o canal há 1 milhão de anos. Eles são choquinhos super antigos e eles vão comandar a parada aqui. Bom, é isso aí. Vamos limpar aqui o lugar. Eu espero que todo mundo esteja preparado. E é isso. Os dois mestres estão com a skin de Noel e com a skin de Peixoto. Mas existem outras pessoas de skin que são auxiliares deles pra eliminar os jogadores que errarem, beleza? Então vamos lá, agora é com vocês. Valendo! Vamos começar então. O mestre mandou todo mundo fazer uma roda em bobinas. Um pouco espaçosa. Opa! Já comecem se organizando aí. Fazendo a roda. Tá aí, Dani? Ou se ele veio com skin. Você veio com skin, então acho que já pode matar. Já temos um eliminado. Vixe, Maria. Já se entregou, já se entregou. Tá, antes de começar, vamos ver se tem alguém com skin, picareta, mochila. Se alguém foi fazer diferente. Acho que tá de boa. Moço, você aqui mesmo, picareta, tá? Tá, pode começar. É, o mestre mandou todo mundo se agachar. Todo mundo começa agachando. Vocês já sabem, né? Quando tem mestre mandou, vocês podem fazer. Quando não tem, apenas não façam. É isso. Tá, todo mundo agachado bonitinho. Você não tá agachado. A Noemi valeu. Tá. Todo mundo se levanta aí pra gente. Pode se levantar pra gente começar. Nossa, eu não falei, mestre mandou. Olá, não, a pessoa se entregou ali. Eu vi ela levantando mesmo, hein? Muito bem. Miguel, parabéns aí, ó. Tá todo mundo aí. Então, beleza. O mestre mandou puxar o material de construção. Podem puxar aí. Tá, o pessoal que levantou provavelmente é de controle, não tem problema. Pode ficar. Você aqui, você não puxou. Então, valeu, Barco. E por que vocês estão aqui no meio? Fizeram errado? É, tá. Valeu. Tá. Você também? Morgre. Vocês estão vendo que tem uma roda aqui, né? Vamos fazer o seguinte, o mestre mandou todo mundo fazer uma roda em volta da box. Não entrar dentro, quem entrar dentro eu já vou começar a matar. Em volta. Tá todo mundo aí? Você entrou então. Valeu. Se mais alguém entrar, já vou matar. Vocês entenderam, né? Então, vocês estão vendo o Peixoto aqui no meio. Eu vou dançar. Deixa eu ver, dançar alguma dança aleatória, pode ser essa aqui. Vocês estão vendo o Peixoto, né? Quando eu parar de dançar, o mestre mandou todo mundo entrar na box pra eu parar de dançar. Quem entrar antes, os matadores podem matar aí, se eu não. É, se entrarem depois, vocês podem ficar vivos. Mas quem não for, tipo, ficar alguém de fora, morre também. Às vezes ficou muito claro, mas podem ficar rodando aí. Mas mandou rodar durante a box. Pode rodar. Quando eu parar, hein? Mas se mandou entrar quando eu parar. O pessoal que tá de fora já pode começar a matar. Quem tá de fora já pode começar a matar. E tá voando aí também.
Gustavo. Ó, esse pessoal todo que quiser já se entregar pra facilitar, vai ajudar bastante. Ó, o pessoal da gente. Ai, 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 mano, um dos caras que tá ajudando chama Cold Clebito. Não sei, mas humilde. Tá, mais algum pessoal que tá voando? Você que não tá muito bem, então... Você mesmo. Valeu, mais alguém? Você aqui também, tô vendo. Tá, tá todo mundo. Tem mais algum? Esse aqui também tá... Também. Tá, vamos fazer o seguinte. Sai todo mundo aí da box, por favor. Todo mundo sai da box. Pestox aí pode matar. Não pode ver se mandou então. Pode matar. Vocês têm bala aí? Aqui, valeu. Valeu, moço. Sai, seja. Tá, beleza. Mas esse aqui se entregou. Tá, Biel, vamos trabalhar. É muito legal participar, velho. Você aqui tá voando, né? Ah, já se entregou, valeu. Tá, agora... Vai, mas mandou todo mundo sair da box. Pode sair da box. E o Messi mandou fazer uma fila em frente ao Peixoto. Faça uma fila em frente ao Peixoto. Em frente, já tá... Agora? Dani? Tá banindo ou não? Não, tá de boa. Tá, é em frente, moça. Pode ir, pode ir. Beleza, tá todo mundo aqui? Tá. Vocês estão vendo que tem uma rodinha aqui, né? Pera aí, deixa eu fazer mais ou menos aqui. Tá. Ó, o mestre mandou todo mundo ficar olhando pro Peixoto, que tá na rampa. Se você tiver olhado pro outro lado, a gente vai começar a matar. Fica olhando pro Peixoto. Tá, o mestre mandou olhar pro Peixoto, beleza. Vocês estão vendo, né? Então, nessa área minha aqui, na minha mão, é o seguinte. O mestre mandou dizer que quem pegar essa arma vai poder matar uma pessoa. Quem foi? Você? Tá, o mestre mandou todo mundo voltar. Você aqui. É, você pode eliminar uma pessoa. Vai lá, pode eliminar. Pera aí, dropa a arma. O mestre mandou dropar a arma. Desculpa, Pazatinha, mas eu não mandei, não falei, mas se mandou matar o cara, então, valeu. Tá, vamos lá então. O mestre mandou agachar, levantar. Cassiano, você aqui, mais alguém? E aqui, ó, já estão deturando a loirinha. Ih, loirinha, deu ruim, deu ruim. O microbombas... Anônima. Beleza. Doni, tá aí? Oi. Consegue fazer alguma? Vou tentar, mano. Não tenho muita experiência, mas vamos lá. Pera aí. Ó, vai ser uma corrida, hein? O último a passar morre. O mestre mandou passar aqui pelo meio das caixas. Deixa eu passar morre, beleza. Deixa eu ver que eu já vou. Tô vendo aqui. O último a passar. Esse aqui. Tá. Ah, mas manda todo mundo ir pra Seixa, que essa já tá chegando. Vamos pra Seixa. Pra não ter problema. Morreu a tia Neide. Ah, a tia Neide. Metade das pessoas já foram, hein? Metade já foi. Vamos ver quem é o verdadeiro campeão. Meu Deus. O mestre mandou todo mundo... deixa eu ver. Passa uma fila em frente ao Peixoto. O mestre mandou fazer uma fila em frente ao Peixoto. Em frente, boa. Vem vendo, vem vendo. Tá bom. Todo mundo se ajeitando. Tá, acho que... Presta atenção. Se demorar, a gente vai matar. Então, o mestre mandou dançar a dança default. Demorou muito, já mata. Tá demorando. Tá demorando. Valeu. Beleza. Continue, continue. O mestre mandou dançar a dança default. Tá, agora todo mundo para de dançar. Não falei, mestre mandou. Quem tá parando, você aqui. Tá, beleza. Já se entregou, valeu. Miguel.
Mestre mandou parar, Mestre mandou parar de dançar. Pessoalzinho, o Mestre mandou se juntar um pouco mais aqui pra meio, vamos todo mundo se agrupar aqui. Beleza, em fila, em fila. O Atreninho tá chegando os capangas. Peraí, vamos matar os capangas ali rapidinho. Tá, tipo, vamos pra safe que agora tem uma ideia que vai matar todo mundo. Que vai bem. Metade morrer. Vamos fazer de novo, o Mestre mandou fazer uma fila em frente ao Peixoto novamente. Agora tá num lugar melhor, pode ver. Você não tá na fila, quem não estiver na fila. Podem buildar aí pra ficar melhor. Beleza, tá todo mundo? Tá todo mundo. Tá. Ó, o Mestre mandou todo mundo olhar para o Peixoto. O Peixoto aqui em cima. Beleza. O Mestre mandou agachar. O Mestre mandou olhar para trás. E agora eu quero que olhem para frente. Você aqui deu uma olhadinha. Mais alguém deu uma olhadinha? Acho que tá de boa. Beleza. O Mestre mandou olhar para o Peixoto. Podem olhar de volta para o Peixoto. O Mestre mandou olhar. Beleza. Agora eu quero que todos se levantem. Foi a gente, porque não se levantaram. Tá, beleza. Mestre mandou levantar. Mestre mandou pular. Mestre pediu pra se agachar. Todo mundo que se agachou pode vir. Não teve mestre mandou, pode vir. Nossa, olha quanta gente. Tadinhas, tadinhas. Que merda. Nossa, esse cara não morreu no escuro. Aí, o pessoal todo já foi. Ah, não, eu morri, eu tinha que me entregar, eu morri. Foi um bom, foi um bom jogador. RIP, choque. Agora é com o Clebito. Yes. Ah, você também? Você também? Ele também, tadinho. Valeu, Killer Joãozinho. Beleza, o Mestre mandou agachar. Agora levantar. Agora o Mestre pediu pra se levantar. Todo olhando pro lado, né? Então o Mestre mandou quem olhar pro lado a partir de agora vai morrer. É, fixa em olhar reto. Olhar pra onde. É, tá certo. Mestre mandou levantar. Mestre pediu pra se agachar. O Mestre mandou dançar qualquer dança que não seja default. Algum aí dançou? Acho que foi. Não, todo mundo mandou. Beleza, agora para. Tá, pessoal, o Mestre mandou parar, beleza. Vamos fazer o seguinte. Fazer de novo uma boxezinha aqui. Ai, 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 ai. O Mestre mandou todo mundo entrar dentro dessa caixinha aqui. Aqui, beleza. Vamos quebrar aqui que tá feio. Boa, tá ficando bom. Tá, então vai, o Peixoto. Vocês estão vendo o Peixoto dançando aqui? Beleza, vocês estão vendo, né? O Mestre mandou quando o Peixoto parar de dançar, vocês vão ter que se agachar. O último a se agachar morre. Ou os últimos, se for igual. Pode matar. Epa. O aquele que se abaixou mais. Esse mesmo. Você mesmo. É, esse aí mesmo. Valeu, valeu. Beleza, agora deixa eu pensar aqui. Vai. Clebito vai ganhar aí, mano. Nossa, velho. Tá chegando. O Mestre mandou se levantar. Mestre mandou se levantar. Mestre mandou agachar. Ué! Tá, beleza. Mestre mandou agachar. Mestre mandou pular. Mestre mandou puxar o material na mão. Ué, tem dois ali que não pularam, velho, pra mim. Mas que pulou, não sei. É, lá do. É, esse aí que morreu mesmo. Ué, pode fazer, Dani, pode fazer. O Mestre mandou sobreviver. boa. Quase morreram ali. Ó, o Mestre mandou todo mundo subir nessa grande escada aí que eu fiz. Até o céu. Quem morrer não vai ter o que fazer. Bem-vindo aí. Pera aí. Beleza, o Mestre mandou todo mundo ficar encostadinho aqui. Eu acho que ele cabe todo mundo.
Todo mundo encosta ali no ladinho. Ah, tá de boa. Quem não conseguiu... O mestre mandou se levantar. O mestre mandou puxar a picareta na mão. Quem tá com o material ali. O mestre mandou agachar. Pular. Todo mundo se levantou e falou, vamos vendo. E eu, mais alguém? Meu Deus. Foi você? Não. Tá, não sei, eu não vi também. Tá bom, tá de boa. Beleza. Então, o último que chegar aqui vai morrer. Ah. Valeu, mano, pulou. Esse pessoal que tá quase morrendo, na beira da morte. Tem quantos? Tá. Três? Cinco jogadores. Tá. O mestre mandou vocês tá aqui vierem pra esse lado sem cair. Pode começar. Nossa. Sem pular, sem passar por cima. Igual. Pode ir. Ah, não é tão difícil. Beleza. O mestre mandou vir. E agora tem inspeção. Deixa eu ver só o negócio. Tá. Pera. Tá. O mestre mandou... Pera. Todo mundo entrar dentro daquele quadradinho ali, desses dois quadradinhos. Quem ficar de fora morre, se sobrar... Tá, beleza. O mestre mandou o último que sair vai morrer. Não, Messi mandou agachar, quero que levantem, Messi mandou puxar o material de construção na mão, Messi mandou soltar, puxar o material... Temos um vencedor! Vem a pau! Quase! Segundo, Clebinho! Smart! Quem foi? Smart o segundão! Que na verdade não é o segundão, ele é o primeirão, pelo que parece, velho. É isso aí. GGzaço para o Smart, velho. Nossa, eu deixei, porque eu não sabia ser ruim. O caminho eu entendi. Vocês foram muito bem de mestres, cara. Parabéns ao Doni, parabéns ao Floss. Mano, de coração, foi muito irado. Vocês gostaram de ser os mestres? Opa! Nossa. Foi massa, né? É difícil, não é? Você é um mestre? Mano. Tem que ter criatividade. Então, velho, é meio aflitivo. Vai fechando o gás e você vai ficando meio... As pessoas não erram, tá ligado? É, você vai ficando sem opção, tem que pensar. Sim, cara. Mas boa. É da hora, mano. Fechou. Tem mais algo que vocês querem falar pra galera aí? Pode mandar. Ah, é só isso mesmo. E pedir pra deixar o like, né, mano? Padrão. É isso aí, velho. É isso aí. Deixa o like, se inscreve no canal, é isso aí. Tamo junto, velho. Valeu demais, galera. Tamo junto, um abraço e tchau.